Trying to be the best version of myself. Ain't tripping, I'm deserving all the wealth. Done did it so well, to say the least. I can feel it down deep inside myself. So important, just worrying less, cause nothing worthy of stress. Look inside my dome piece, hella dirty and mess. Cause they don't see what I've been doing as a journey to checks. They made me touch 100,000 when I'm 30 at best. I remember feeling barely awake and trying to alienate. Had the impression that I made a mistake. But now I'm talking with the people who would scare me with hate about how I'm gonna divvy up a shady estate. Like what a time crazy. Essa é a parte mais difícil. Take 1. Seus desmaiados! Aí tá, como é que está? Está tudo bem? Está fixe. Está aqui. Olha. Eu gostei da frente, cara. Foda-se. Já me estragou esta merda. Olha, aí está. Datsun 725i. Motor BMW 25i. Fui dar uma voltinha, primeira voltinha só assim mesmo para treinar, que ainda não. Opá, está muito potente, está muito fixe, está espetacular, mas ainda tenho que treinar bastante. Mas foi só mesmo para dar o primeiro teste. Agradeço já aos patrocinadores, à Pan Legends, aqui o pessoal todo está aqui na porta. O Milton borrou-se todo, tipo, fraldas autênticas, que é sempre assim. Vamos fazer assim uma breve introdução muito rápida só para o pessoal ver. Ainda tenho muitas coisas a fazer para melhorar aqueles pormenorzitos, que só depois de andar é que um gajo tem a percepção. Mas já está no bom caminho. Portanto, aqui foi posto. Tinha um motor diesel turbo. Estava espetacular, mas não tinha muita fiabilidade. Portanto, chegou à altura de meter um motor 25i, 2500 a gasolina, da BMW, do E36. Caixa original do BMW, veio a transmissão, foi adaptado, escape feito por mim, tudo o resto montado por mim com a ajuda do meu pai e dos nossos patrocinadores, que dão-me ainda uma grande ajuda. A suspensão foi optimizada um bocado para melhorar alguma oscilação e o distribuição de pesos e tal. Pouco mais foi a fazer, foi pintada, foi feita a caixa de carga e acho que está apta para derreter, acho que vai ser fixe. Não se esqueçam de passar na página que está na descrição, que é a página onde tem todo o processo de montagem que eu partilhei com o pessoal, que eu, como gosto de ver os outros a fazer, gosto de partilhar para o pessoal ver que é possível fazer, não é preciso grandes engenharias, opa, basta um gajo ter vontade de trabalhar e de fazer as cenas bem feitas, não é? Ou tentar fazer o melhor possível. O link está na descrição. Vou convidar o Milton, o charuto envenenado, a vir dar uma voltinha depois em pista, que aí é que já vai ser a sério, para já ainda umas brincadeiras para um gajo ter uma noção de como é que ela está de condução. Por isso fiquem a aguardar, que em breve acho que vamos ter um vídeo mesmo a partir de tudo, mesmo a ser a loucura mesmo, vai ser mesmo a partir de tudo. Está aí o Milton, anda cá, estás aí atrás no backstage, anda cá no backstage, já tens de vir aqui, ó, oh, está aqui o Milton. Vamos dar uma malta. Sherlock, também anda cá o Sherlock, anda cá o Sherlock. Anda aí, xerife. Anda cá o xerife, anda cá, podes vir, está tímido, anda cá. Anda aqui. Ó, oh, anda cá. Está anda cá. Este. Oh, ele não vê. Anda cá. Está fixe? Anda cá. Não, ele aborta a missão. Ele não quer ser famoso. Não quer ser famoso. Aldo não está na dúvida. Anda cá. Anda aqui. Está aí o macho, está aí, ó. Oh. Rebaixadinho, o verdadeiro. Tem que aparecer sempre, não é? Já no primeiro vídeo, apareceu. Adormeceu. Para a seca que eram os vídeos. A seca que era. Agora é uma evolução, aí está. Ó, oh, uma galvinha. Pessoal, grande abraço. Fiquem bem. Fiquem bem.